Você já ouviu falar em bruxismo? Conhecido como o terremoto silencioso, ele afeta milhões de pessoas, muitas vezes sem que elas percebam. Esta condição envolve o ranger ou apertar dos dentes, geralmente de forma inconsciente, podendo ocorrer tanto durante o sono quanto na vigília. No Brasil, estima-se que 30 a 40% da população seja afetada, tornando um problema de saúde pública significativo. As causas do bruxismo são multifatoriais, mas o estresse e a ansiedade são frequentemente os principais desencadeadores, especialmente durante o dia. Tensão emocional, preocupações financeiras e conflitos pessoais contribuem para o problema, criando um ciclo vicioso de estresse e bruxismo. Distúrbios do sono, como a apneia obstrutiva, ronco e insônia, também estão associados ao bruxismo, complicando ainda mais a condição. Outros fatores incluem predisposição genética, desalinhamento dos dentes, disfunções da articulação temporomandibular e refluxo gastroesofágico. O uso de cafeína, álcool, tabaco e certos medicamentos também pode agravar o bruxismo, impactando a saúde bucal e geral. Em crianças, o bruxismo pode estar relacionado à obstrução nasal e problemas respiratórios, exigindo atenção especial dos pais e profissionais. Os sintomas do bruxismo variam de leves a graves e podem incluir dores de cabeça frequentes e dor ou sensibilidade na mandíbula. Dentes desgastados, lascados ou fraturados são sinais claros, assim como dores de ouvido sem infecção e dificuldade em abrir a boca completamente. Estalos ou rangidos ao mover a mandíbula, sensibilidade nos dentes e dores na face também são sintomas comuns do bruxismo. Zumbido, travamentos da mandíbula, esmalte dental desgastado e dentes soltos podem indicar um bruxismo mais avançado. Com o tempo, o bruxismo pode levar a problemas mais sérios, como disfunção temporomandibular, retração gengival e lesões na língua. O tratamento visa aliviar os sintomas, proteger os dentes e abordar as causas subjacentes, melhorando a qualidade de vida. Placas oclusais, ou protetores bucais, são dispositivos feitos sob medida, usados durante a noite para proteger os dentes do desgaste. O gerenciamento do estresse é crucial. Técnicas de relaxamento como meditação, exercícios físicos e psicoterapia podem ser muito eficazes. Em alguns casos, medicamentos como relaxantes musculares, analgésicos ou para ansiedade podem ser prescritos para alívio. Injeções de toxina botulínica, ou botox, podem ser consideradas em casos graves para relaxar os músculos da mandíbula. Aconselhamento e estratégias que promovam o relaxamento, como exercícios ou meditação, também são importantes para o bem-estar geral. Tratamentos odontológicos restauradores, como coroas, facetas ou ortodontia, podem corrigir danos aos dentes causados pelo bruxismo. Mudanças de hábitos, como evitar cafeína, álcool e tabaco, além de melhorar os hábitos de sono, podem reduzir significativamente o bruxismo. A fisioterapia pode ser recomendada para aliviar a tensão muscular e melhorar a função da articulação temporomandibular. É fundamental consultar um dentista ou médico para um diagnóstico adequado e um plano de tratamento individualizado. O diagnóstico geralmente envolve uma avaliação clínica da mandíbula e da musculatura, além de exames de imagem como radiografias. O gerenciamento do estresse é uma parte crucial do tratamento, pois o estresse pode levar ao bruxismo, que, por sua vez, aumenta o estresse. Em crianças, criar um ambiente familiar seguro e estável, com rotinas consistentes e comunicação aberta, pode ajudar a reduzir o bruxismo infantil. O tratamento do bruxismo pode melhorar a qualidade de vida, reduzir a dor e o desconforto, protegendo os dentes de danos a longo prazo. Não ignore os sinais do terremoto silencioso. Procure ajuda profissional e cuide da sua saúde bucal e bem-estar geral. Sua saúde agradece. Fique atento e viva com mais conforto e tranquilidade.